Oi, bom dia. Bom dia. Chuvarada, né? É. Não tá dando nem pra trabalhar na horta? Tudo bom? Bom dia, como vai, senhora? Bom, graças a Deus, bem. Nossa, você arrumou, tá bonita hoje, hein? Passou um batomzinho. Pra aparecer no filme, é isso? É, pra aparecer. Parecer mais bonita, né? Então, não, tá, não foi nem na outra horta, nem na sua? Eu tive, não, fui ali na horta, mas aí começou a chover, engrossou a chuva. É, engrossou a chuva, né? Eu pensei que ia dar pra gente ir na horta. Mas vamos conversar então um pouquinho? Entra aí. Vamos? Com licença. Oi, bom dia. Bom. Você é o? João Vitor. João Vitor, prazer, sou o Chico Abelha. É meu filho. Filho, né? Ah, mas onde que nós vamos conversar, dona Margarida? Onde que a senhora acha que é um bom lugar? Onde o senhor achar melhor. Onde que eu achar melhor? É. Mas sua casa é tão cheia de coisinha, eu tenho que escolher um lugar, porque todo canto tem coisa, né? É. As bananas, o açafrão ali, né? A senhora chama de como? Açafrão, isso aquele ali? É, açafrão da terra. Açafrão da terra, né? É. Tem uns moranguinhos plantados ali nos vasos. Sim. Tem planta por todo lado aqui. Tá até com moranguinho. Tá até com morango, vai dar já, né? Okay. Eu acho que lá dentro é melhor, por causa de barulho, assim. É, vamos entrar aqui. Vamos lá, com licença. Reforma a bagunça. Olha só. Não, aqui tem umas cores bonitas também. Pode ser aqui, essa senhora. Tem as coxinhas, as coxas de retalho que eu mesmo faço. Ah, é? Você faz... É, que eu lá tudo que faço. Ah, é? Você faz artesanato também? Faço. Que legal, vou mostrar tudo então. Senta aí. Com licença, com licença. Fogão de lenha só tem, não? Não, fogão de lenha não. Não? Só gás mesmo. Só gás? Mas por que não tem um fogão de lenha aqui? Não tem espaço? Não tem espaço pra fazer, né? Puxa vida, olha só. Tem que ter vontade de ter, mas não tem espaço. Tá faltando um lugarzinho pra fazer, então. É. Ô, dona Margarida, vamos começar do seu nome. Como que é o seu nome completo? Margarida do Carmo Silva. Nasceu onde, Margarida? Eu nasci lá na Pedra Queixo Dante. Como é a data que você nasceu, você sabe? O dia certinho, o mês e o ano? Quantos anos você tem? Eu tenho 48. 48 anos? 48. Então, como que era esse lugar que a senhora falou que nasceu perto da peste do Queixo Danto? Como que eu explico pra você agora? Explica do jeito que você quiser. Não, lá não tinha vizinho, né? Era só... A casa que eu morava, eu tio, que era o terreno do meu avô. Terreno do seu avô? É, aí tinha, morava meu avô, meu tio. Uhum. E era assim, meio recanto, né? Aí quando eu mudei de lá, vim aqui pra São Francisco, eu tava com 11 anos. 11 anos? É. Mas aí, vocês, lá era roça? Lá era roça, a gente plantava, né? Uhum. Por isso que a gente gosta de mexer, que a gente desde... De criançada, né? Eu gostava de ajudar o pai na roça, né? Uhum. Pai com a mãe. Você gostava de ajudar? Eu gostava. Você lembra que idade você começou a trabalhar, não? Ah, desde que eu lembro por gente que servia assim, eu já ajudava o pai na roça. Já ajudava, né? É. Os primeiros serviços, qual que era? Era plantar milho, feijão, carpi, cana. Uhum. Aí a gente... Nós plantávamos bastante cana, porque era muito nos caçadores, né? Uhum. Aí o café era guarapo de cana, a mãe fazia açucão, melado. E aquele tempo lá era difícil, né? Não era fácil assim fazer agora, né? Uhum. Então, como que era a casa que vocês moravam, Margarida? A casa que nós morávamos era de barro e de sapé. Coberto de sapé. É. Você ajudava a barrear a casa? Ajudava. Mas eu rebocava aquele barro branco, né? Uhum. Aí eu rebocava, a tinta era barro branco. Uhum. Aí eu pintava as paredes com barro branco, o chão. O chão também? É, tinha fogão de lenha. Mas assim, pra você passar o barro na parede, como que era? Com pano? A gente passava com pano. Com pano? Com a mão. Com a mão também? É, com a mão. Mas vocês faziam isso todo mês ou uma vez por ano? Como que era? Todo mês a mãe fazia isso. Todo mês a mãe fazia, arrumava, né? Esse barro branco tinha um nome, não? Não, a gente conhecia por barro branco. Barro branco, né? E você foi na escola, Margarida? Aí eu não cheguei a estudar muito bem não, porque era difícil, né? Aí eu aprendi alguma coisinha depois de... Já tava com 20 anos já que eu estudei um pouco à noite. Aprendi a assinar meu nome, sei alguma coisinha, mas assim, de dizer assim, que eu estudei, assim mesmo.
Mas você não estudou por quê? Porque não tinha tempo? Eu não tinha tempo, Ou era né? longe a escola? Não, quando a gente morava na roça, era longe a escola. Era longe. Era longe, só tinha ali no remédio. Aí não tinha companhia para vir Acabou ainda. ficando em casa, né? Você ficava mais com o pai ou com a mãe? Eu ficava mais com a mãe. Com a mãe. Com a mãe. O que que você lembra que você aprendeu com sua mãe? Ah, tudo que eu sei fazer, eu aprendi com a minha mãe. É, sabão, ela que me ensinou, essas coisas de plantação, remédio, ela que, tudo foi ela que me ensinou. Você faz sabão ainda? Faço, Mas então, mas antigamente na roça o povo não usava soda, né? né? Era de quadro, né? De cinza. E Então. aí, hoje você usa soda ou você faz com de Não, quadra? hoje eu faço com soda, né? Porque não tem a cinza, né? Você não tem o fogão mais, É, né? não tem o fogão, não tem a cinza pra fazer. Aí a Nossa. gente faz com soda. Mas porque o sabão de cinza é bem escuro, né? Ele é bem moreno É mesmo. bem moreninho, né? E você lembra, a mãe botava alguma planta no sabão de cinza? Ela colocava. Ela colocava umas par de plantas, mas agora eu não lembro o nome. Mas ela colocava para fazer a adequada Para ou fazer de quadro. para fazer de quadra? Depois É. que estava pronto, não, na Mas hora que. depois que estava pronto, não. É Não. só colocava ali na vasilha que estava cinza para ir pingando na gordura. O que mais você aprendeu com ela? Nossa, muita coisa. Muita? Ah, vai lembrando aí, por exemplo, fazer coxa de retalho. Não, a coxa de retalho, aquele tempo não existia máquina, né, de costura. Aí costurava na mão, mas esse azume que eu aprendi foi a minha sogra que me ensinou a fazer. A sogra que ensinou. É, aí eu aprendi depois que eu ganhei ele, o João Vitor. Quantos filhos você tem? Eu tenho três. Três. Ele é mais Três. novo ou mais Ele é o velho? mais novo. Mais novo. Tem dois meninos e uma menina. Aí ela ensinou a fazer essas coisas para modo de eu poder criar eles, né? Que era tudo pequenininho. Mas aí você já tava morando na cidade. Eu já estava morando na cidade. Mas por que que vocês mudaram pra cidade? Porque o meu pai passou mal, ele não podia morar na roça mais, né? Que ele tinha problema de desmaio. Aí o médico falou que ele não podia morar mais na roça. Aí a gente veio para São Francisco. Por isso que a gente veio. Senão você teria ficado lá. Ah, e por mim eu tava lá até hoje. Eu gostava de lá. Gostava? Gosta ainda, né? Gosto, né? Mas agora Mas a terra foi vendida tá lá? vendido. Não dá para vocês voltar mais. Não dá mais. Nem se vender aqui, não dá para comprar um pedaço. Ah, acho que não dá, né? É. Agora é só lembrança mesmo. De como que era, né? É. Então, falar em como que era. Quantos quartos que tinha na casa, Margarida? Não, era dois quartos, sala e cozinha. Dois quartos. Um era pro pai e pra mãe, outro para as crianças. É, vou estar com as crianças. E a cama de vocês, que jeito que era? A cama era de pau. Aí eu ia no mato, cortava os pau, fazia aqueles pau de gancho. Aí fazia tudo de pau, era de paia, de milho. Enchia, fazia o sacão, enchia de paia, de milho. Assim que era a cama nossa. E o cobertor, que jeito era? O cobertor era pano emendado, que a mãe emendava. Emendava os paninhos e fazia coberto pra nós. Ela fazia roupa pra nós, a mãe. Ela fazia roupa, Fazia tudo na mão, mas na mão. na agulha assim, na mão. Fazia na máquina não. Ela fazia com saco, Não, ela comprava o tecido. comprava os tecidos desses tecidos e fazia pra nós. E você aprendeu a costurar com ela ou não? Não, com ela eu fiz curso pra me aprender a fazer, costurar. Foi depois então, É, né? foi depois. Quando eu comecei a costurar mesmo, fazer essas coisas, eu já estava com 22 anos. E antes eu trabalhava de faxina, né? Aí depois eu parei, aí peguei na fazer coxa, tapete. Ô Margarida, na casa ainda, vamos voltar lá. Como que vocês tomavam banho? Eu tomava banho na bacia, esquentava a água e tinha que canequinha, pejava, não tinha chuveiro. Às vezes debaixo da bica d'água, né? Tomava banho no rio. E vocês costumavam tomar todo dia ou não? Era Todo dia, todo dia tomar todo banho. dia. E o sabão que usava? O sabão era o sabão que a mãe fazia, mesmo não usava.
E limpava direitinho aquele sabão? Limpava, é. Nós só não passava no cabelo, né? Ah, no cabelo não passava? No cabelo não. O que que passava no cabelo? Aí, no... quando... eu não lembro muito bem direito o que a mãe passava no nosso cabelo. Mas não era o sabão de cinza? Não, sabão de cinza não passava, não. E nem era um sabão que comprava na cidade, sabonete? Eu acho que era sabonete que ela usava, o shampoo não... Shampoo não... Vendia. Shampoo de babosa, mesmo, né? Fazia shampoo de babosa. Quem fazia? A mãe. A sua mãe fazia? É. Ah, mas... Nossa. E você vai lembrar como que era? Como que era, não sei como que ia fazer, não. Será que não era sabão de cinza misturado com babosa, alguma coisa assim? Não, não era, não. Era outra coisa? Era outra coisa que ela... Ela inventou um shampoo de babosa. Eu sei que ela usava babosa. Uhum. Você falou que aprendeu os remédios com ela também. Foi com ela. Que remédio que você lembra de aprender com ela? É, piracá, babosa, tem levante. Levante. É, Marcelinha. Mas tem bastante nome de remédio. Tem muito, né? Então, era bom que a gente passeasse na horta, daí você ia mostrando, né? Se dá uma estiadinha, a gente pode ir passear lá e você vai mostrando aí que você vai lembrar, só de você ver, né? A chuva já tá até tá melhorzinha, né? É, eu acho que vai melhorar. Capaz de dar uma aberturazinha aí. Aí a gente mostra lá na horta. Mas então, desses remédios, você usa ainda algum deles hoje? Uso. Usa? Uso. E remédio de farmácia, você toma algum, não? Eu tomo também, mas eu prefiro mais o caseiro. É. E quando é que você toma remédio de farmácia? Nossa, quando eu vejo que o negócio tá... O negócio não teve conserto com a planta, mas, né? A vida dá uma grita, esses dias eu tava com... Começou a doer a garganta, sabe quando começa a inflamar, que dói, assim, vai doendo, assim, do lado? Sim. Quando vai engolir? Aham. Uhum. Aí eu peguei e cozinhei, eu tenho um remédio, até a folha roxa, eu só não lembro o nome dele. Você faz o chazinho dele, toma, é uma beleza, ele é desinflamatório. Você tem aí? Tem. Uma folha roxa? É, tem, ele é desinflamatório. Mas que jeito que ele é? Baixinho assim? Não, ele vai dando tipo um cipó. Tipo um cipó? É. Bom, então nós estávamos falando dos remédios, depois nós vamos passear na sua horta lá e você vai mostrar. Eu queria saber como que vocês faziam para ir no banheiro, porque de certo não tinha banheiro dentro da casa. Você não lembra? Eu lembro, mas eu não. Você não quer falar, então tá bom, Cida. Eu sei como, já sabe, eu já sei como que é, falar. Todo mundo já sabe que era fora da casa mesmo. É. Mas não tinha nenhuma casinha, era no mato mesmo. Era no mato, mesmo, né? Ô Margarida, então, você tava com 11 anos lá na roça, né? Você lembra com o que você brincava quando você era pequena, não? Não, nós não tinha brinquedo. Eu fui conhecer uma boneca, eu tava com 11 anos. Aí nós brincava com o cabelo de milho. Nós fazia a bonequinha de barro, colocava o cabelo de milho e era a boneca. Nossa, não tinha brinquedo. Uhum. Não tinha chinelo para colocar no pé, nós andava, pisava no tempo de jada. Pisava descalço. Assim. O pai tinha alguma criação ou não? Tinha porco, galinha. É, vaca não tinha? Vaca não. Vaca não. Eu não usava o terreno para plantar, né? Usava para plantar? É, que eram os alimentos nossos, né? Mandioca, inhame. Aí chegava o tempo de feijão, plantar feijão, milho. Aí os milho para poder criar as galinhadas, né? Os porcos. Uhum. Aí vaca não tinha, não. Mas então, vocês vendiam alguma parte da produção de vocês? Não, era tudo para... Tudo pro gasto? Despesa mesmo. Mas onde que arrumava dinheiro para a mãe comprar tecido, por exemplo? Como que fazia? E aí era os frangos, né? Vendia os frangos. Ah, os frangos vendia. Frango, porco, né? Ah. Mas alimento que nós plantávamos não vendia, não. Era tudo pro gasto. Tudo pro gasto? É, para dar pro ano inteiro. Uhum. E aí plantava feijão, corria... Às vezes quatro sacos de feijão, aí batia, ele guardava com aquela pá e dava pro ano inteiro, às vezes passava, plantava, ainda tinha feijão ainda. Plantava bastante. Plantava bastante. E vocês usavam adubo naquela época, não? Mas nem sabia que era adubo. Nem sabia. Uhum. Que jeito vocês faziam então? Que jeito que era para vocês plantar? Vocês botavam fogo ou não? É, eu botava fogo para queimar, né, o maior. Aí eu
que era menor, deixava para apodrecer, fazer esterco, esterco, o adubo nosso era o mato. Uhum. Aí apodrecia aqueles matos. E aí fazia as covas ali? Fazia as covas, usava o esterco dos matos. Tá, esterco de galinha, de porco, vocês não costumavam usar, não? Não, não costumava usar, não. Mas assim, o esterco de porco e galinha não usava nem na horta, nos pés de couve, nos pés de abóbora? Não? Também não usava? Não usava nada. A terra era muito boa, então? Não, lá era boa a terra. Por isso que eu tenho saudades lá. Lá era boa. Olha só. Mas, e assim, perto do chiqueiro, vocês não jogavam uma semente de abóbora ali que não dava uns pezão mais bonito que... Não, que sempre onde tinha o chiqueiro, pra baixo era assim, tipo brejo, sabe? Aí tinha nhama pra tratar dos porcos, né? Plantava nhama. Ah, o esterco corria pro brejo ali. É. Já dava nhama que era pra tratar eles mesmo, né? Que aí a gente cozinhava o nhama pra tratar do porco, né? Aham. Aí já descia pra cozinhar a maiada, né? Ô, Margarida, o que que vocês comiam lá, assim? Você lembra o que que era o café da manhã, seus? Café da manhã era... Café de garapa, você falou, né? É, o café de garapa, inhame cozido, batata assada, é, a mãe fazia bolinho de chuva. Mas com que farinha que ela fazia? Ela fazia com farinha de trigo. Ah, então vocês compravam farinha de trigo? Aqui na vila de São Francisco? Isso. Uhum. Aí no almoço, tinha dia, nós comíamos arroz, nós era, comprava, mas fazia de vez em quando, né? Era a comida nossa, era quirela, nhame. Arroz era dia especial, então? É, arroz era difícil a gente comer. Uhum. Franguinho caipira. Mas comia carne todo dia, não? Nós comia todo dia, nós comia carne. Todo dia? Todo dia. E a mãe fazia, pegava o porco e guardava na lata, na gordura, isso, não? Isso, ela fritava tudo e guardava na lata de gordura, dava pro ano inteiro. Pro ano inteiro? É. Uhum. Aí não faltava carne. Quantos irmãos que vocês eram, ou são ainda, Margarida? É seis. São seis? Seis. Você é dos primeiros, no último, no meio? Eu sou a segunda. Você é a segunda. Então você viu o irmão seu nascer? Vi. Ou você lembra? Nova, a mais nova eu lembro quando nasceu. A mais novinha você lembra quando nasceu? Você lembra se a mãe fez dieta, resguardo ou não? Não fazia nada, que tempo lá não fazia. Quando a minha irmã mais velha nasceu, minha mãe estava fazendo esteira, já tá boa. Ela passou mal ali fazendo esteira e foi pro quarto, já nasceu minha irmã. Nem chamou parteira, nada? Nada. Teve sozinha lá? É, nós todos nascemos assim, só, com parteira, né? É. Mas só com a minha irmã nem parteira. Não deu nem pra chamar. Na hora que chamou, chegou e tinha nascido. Já tinha nascido. Já. E você não lembra se a mãe fez uma dieta especial, comida especial? Naquele tempo lá era caldinho de frango caipira, né? É. Aí ficava às vezes a semana e já saía trabalhar. Aham. Uhum. A mãe ficava dentro do quarto, meio assim. Isso, fica, uma semana, eu ficava lá no quarto, depois eu saía, cuidar da obrigação. Tá certo. Você lembra alguma bebida que tomava, assim, que a mãe tinha que tomar pra ajudar a limpar, alguma coisa? Você não lembra? Tá, Marcelinha, ruda e pinga, né? Isso. No final da dieta, né? Uhum. É. A mãe fazia uma bebida dessa. E você, quando teve seus três filhos, você fez alguma coisa disso, não? Fiz. É? Como que você fez? Você torra, pega a Marcelinha e a Ruda. Torra na frigideira. Torra na frigideira e depois que tiver torradinha, coloca pinga. Coloca pinga. É um pontinho de pinga. Mas bota açúcar também, não? Não. É sem açúcar? É sem açúcar. Ah, tá. Aí toma. Então, a gente tava falando da comida, né? Você lembra de comer taioba, serralha, caruru, essas coisas assim do mato, não? É, comida que nós comia era essas umas. Comia também isso aí. Comia. Broto de abóbora. Broto de abóbora. Tem mais algum que eu não tô lembrando? Broto de samambaia vocês comiam, não? Não, de samambaia eu nunca comi, não. De bambu vocês comiam, não? De bambu eu já comi uma vez na casa da amiga minha, mas... Mas foi depois, né? Foi depois. Não é lá na roça, não né? Não é lá, não. Eu tava falando das brincadeiras. Você brincava só de boneca com cabelo de milho? Você não lembra outra coisa? Vocês não cantavam? Não tinha isso, não? Também? Não, a gente brincava também de bater peteca, né? Quem que fazia peteca? Nós mesmo. É. De pai de milho. Pai de milho. É. Uhum. Enchia do que dentro? Não, não. A pai de milho você vai colocando, né? A paia, né? É de palha mesmo, apertada, né? Aí amarra ela.
E depois coloca umas penas em cima. É, não tinha outro brinquedo, nós inventávamos brinquedos para brincar. De bola? Não... Mas aí era dia de domingo, né? Dia de sábado e domingo. Dia de sábado o pai não trabalhava e a gente não saía trabalhar. Que ele fez promessa, né? Ele não trabalhava dia de sábado. E você cantar a música, você aprendeu alguma quando você era criança? Não. Não. Isso aí não é sambu, né? Não, né? E vocês iam na missa todo domingo? Não. Quando dava para vir, a gente vinha. Quando Que era dava. longe, né? Aí vocês vinham a pé. Aí vinha a pé. O que dá uns 5, 6 quilômetros? Não, dá mais. Não sei. É longe. É longe. Mas para vir andando de lá até aqui, quanto tempo dava, você lembra? Umas uma hora mais ou menos. Uma hora mais ou menos? É, Então uma é uns hora, 6 duas quilômetros. horas, É uns 6 quilômetros mais ou para menos. descer, né? Porque para subir Para é só subir era um. mais. A gente fazia compra e cada um levava um pouco nas costas. Mas levava nas costas, vocês não tinham animal, cavalo, Não burro, tinha. nada. Você falou que a mãe fazia esteira, né? Fazia. A esteira é para vocês deitar? Né? Deitar? Fazia rede também? Não. Rede não. Rede não. É fazer esteira, peneira. Peneira. E vocês faziam farinha, alguma farinha Eu lá? Não? fazia farinha de milho, farinha de mandioca. E como que era que vocês faziam farinha de milho? Vocês tinham monjolo ou não? Não, no pilão, No pilão. né? Você lembra como fazia farinha de milho? Lembro. Conta pra nós como que é. Aí nós socava o milho, Mas o né? milho tinha que deixar de molho, não Isso. tinha? É. Só que primeiro ele tem que dar uma socada nele para ele quebrar, né? Ah, primeiro você É, soca pra quebrar, isso. tá. Aí colocava no saco e colocava na água e todo dia ia lá e lavava. Ficava uma semana, Isso. tinha uns 5, 6 dias. Aí socava, coava na peneira para sair o fubazinho, depois apanhava na panela. Pegava, mãe pegava com a mão na panela e saía aqueles bijus. Saiu os bijuzão. É. É meio diferente dessa farinha de milho que tem para vender, né? Diferente, Mais gostosa? é. Delícia. Mas o milho que vocês usavam era o milho branco ou O amarelo? meio branco. Vocês usavam o branco? É o branco. Pois é, eu fui numa mulher lá em São Luís do Paraitinga, ela usava o branco também. Para fazer isso aí, ela usava o branco. Então lá para nós, o milho, esse amarelo, amarelinho não dava. Não dava certo Era ali. só o branco. Era o branco que dava O melhor. branco dava, aquele amarelinho plantava, dava os espiguinho pequenininho, né? O Aí branco era forte. o branco dava bastante. Olha, e você não guardou essa semente, né, do branco? Você não tem, você não usa mais ela, essa semente Não, para foi plantar. plantado umas covas de milho branco. O Sebastião vai e arrumou. Arrumou? Arrumou. Aí vou Legal. ter milho branco de novo. Plantou de branco. Plantando. Mas esse ano ou ano passado? Não, tá desse tamanhinho, isso aí Ah, já tá nascendo. tá crescendo. É, tá Tá crescendo. legal. Tá. E a farinha de mandioca? Que jeito que vocês faziam, Margarida? Era tudo na mão, e torce no pano, Torce né? no pano. É. Tá. E Arrebentava os panos tudo, então. Fazer força, né? rasga, né? Rasga. É. Tem que ser um pano bom, Tem né? que ser um pano bom, é. Eu esses dias ralei um pouco e tá secando pra me torrar. Ah, é? Você vai torrar? Mas você vai torrar no fogão, não? Fogão de lenha. De De gás, não gás tem mesmo. lenha, Não né? tem, quem Não não tem tem lenha, fogão de casa com gás. lenha, é. Então vocês faziam as farinhas também, né? Fazia. Aí, então, e o açúcar fazia também? Fazia açúcar. Fazia. Rapadura. Você Rapadura. falou que chamava sucrão, né? Isso. É tipo daquele açúcar Agora é açúcar mascavo. mascavo, né? É o Que mesmo, né? é mesmo. Eu até tenho, mas agora é de um rapaz lá do peixe que eu vendo pra ir lá na praça, né? Ah, você vende de outro, né? Isso. Porque não tem material para fazer, né? Então, eu perguntei da missa, se vocês iam quando dava, né? E as festas, vocês frequentavam as Era festas? muito difícil também. Porque vocês moravam isolados, né? É. Quem que tinha de vizinho? Era parente, amigo? Era avô e tio, mas só que era tudo longe. Era longe. É, separado, você olhava assim, não, agora você enxerga uma casa do vizinho ali, na outra ali. Assim que andar bastante para chegar na casa do tio, do vô. Sei. Era isolado, Era mas era isolado. gostoso. Era Tem gostoso. saudade. Tem saudade, né? Ai, Deus ajude se você consiga voltar lá. Dê certo. Lá não volto mais não. Não, mas pode ser outra roça, né? Não precisa ser lá, né?
dona Margarida, vamos, já que nós estamos aqui fora, vamos contar o que, que é isso, que essas coisas que a senhora guarda aqui. Eu vou indo então, Deus abençoe. Tchau então, boa tarde, bom dia. Isso aqui é essa casca do que é? Essa casca de lima. Casca de lima. Fazer chapa. Ele é bom pra pedra no rim. Pra pedra no rim? Isso. Eu fiquei ruim que eu tô com pedra no rim. Uhum. Eu e meu menino. Tchau. Aí eu fiz e foi bom. Uhum. Não sinto mais dor. E o quebra-pedra, pra que que serve? O quebra-pedra é bom pro rim também, faz chá pro rim, pedra no rim. Aí eu quebra-pedra, é fricção de urina. Aí eu quebra-pedra, o cabelo de milho e o caninho do brecha. Esses três que é bom pro rim? É. Eu tô escutando o João Vitor falar alguma coisa. Olha, o que que você tava falando, João Vitor? Não, falei... Tá lembrando ela? Infecção de urina. Infecção de urina, né? Infecção de urina. Você tá aprendendo com a mãe também, João Vitor? Ah, algumas coisas eu aprendo, sim. É? Pode aparecer no vídeo, você? Então, você é filho dela, né? Sou. Então, você vai na feirinha de vez em quando lá? Ah, de vez em quando eu vou. É. E você ajuda ela na horta também, não? Ah, muito difícil. Ah. Quase não fica aqui, né? Ah, quase você não para aqui, né? Mas quando ela pede, você vai? Mas você vai de boa vontade ou porque ela pediu? Ela já pediu. É muito contato com os outros, não? É, então tá bom. Ô Margarida, você estava contando aqui, essa flor da terra, né? Você falou? Isso. Serve pra quê isso aí? Pra que remédio pra quê? Isso aí é remédio também. Isso aí não sei explicar muito bem pra vocês. Não, mas você vende porque o povo pede, é, então, isso aí. O povo pede, ele é remédio pra muita coisa, mas só que aí eu não sei explicar. Você não usa não, pra nada, assim? Ah, eu uso pra tempero, né, mas... Você bota na comida? Eu já ouvi falar que é remédio até de câncer, agora não posso afirmar, né, que... Diz que previne o câncer mesmo. É isso mesmo. Ah, mas assim, na comida, como que você usa? Ah, eu pico ele bem fininho, coloco no tempero, às vezes soco junto com o alho. Ah, soca junto com o alho. Eu gosto do tempero tudo na hora, né? Faz na hora, é, aí soca junto ali, tempero feijão, arroz. Ah, você bota no tempero na hora que você tá socando o alho com o sal. É. Tá certo. E aqueles pedaços de pau ali? Tem dois tipos, né? Tem casca de cedro e tem o nó do pinheiro. Você usa pra que isso aí? Isso aí, você aí pica ele... Corta ele menor, coloca na garrafa e coloca álcool. Uhum. É quando você tá assim com uma dor no corpo, no braço, na perna. Então é tipo do piracá, assim? Isso. A mesma coisa do piracá? É. A casca do cedro e o nó do pinheiro misturado. Isso. Esse aí eu não conhecia, não. Esse aí você aprendeu onde? Esse aí eu aprendi agora de pouco tempo e é muito bom. É, você já usou? Já. Uhum. E já tenho também a babosa. Uhum. E o piracá, eu tava com problema no meu braço, fiquei uns 6 meses sem poder trabalhar. Aí eu nem louça podia lavar, uhum. Porque queimava, à noite eu não dormia. Sei. Tinha que ficar com o braço assim, só pra fora, não podia. Aí eu fui no médico, fiz um exame, não deu nada. Aí eu dei remédio pra tomar pra dor, mas não adiantava nada. Aí ensinaram, uma amiga minha ensinou pra minha babosa, o piracá e leite. Aí você pega a casca pra babosa, o piracá, amassa, aí coloca um pouquinho de leite, ó, foi um santo remédio. É, mas é o quê? É pra passar por fora? É, pra passar por fora, não pra tomar não. Não é pra tomar não? Não. Ah, tá legal. Pra mim foi um santo remédio, que eu não sinto mais dor, que incomodava eu, graças a Deus. Ô, Margarida, eu acho que tá parando de chover. Vamos na horta? Vamos aproveitar. Vamos aproveitar, né? As ferramentas ficam tudo lá? A ferramenta? É. Não, não vou falar pra você trabalhar, não. É só pra... Não, lá tem a jardinha velha. Lá tem a jardinha velha. E você vai assim de sandália havaiana ou não? Eu vou. É? Mas você trabalha assim? Trabalho de chinelo. Lá onde tá limpo, eu vou de chinelo. Só onde tá mais assim... Mas surto vai de bota. Eu coloco a bota. A hortinha é essa aqui, né? É. Ah, eu vou querer levar alface, viu? Agora ela tá feinha, porque já saiu os melhor, né? Ah, mas não tem problema. Se tiver passadinha, não tem problema. Pode deixar aberto aqui por causa do cachorro, não? Pode deixar. Não tem problema? Pode. Que tamanho que tem essa horta aqui, mais ou menos? Vai até lá embaixo, não?
Não, essa uma aqui é só essa aqui, lá para baixo. E tem coisa plantada também, mas essa uhum. uma é só. Então, o que que você tem aqui? Aquela cebolinha chata, tem chicória, tem alface, tem cebolinha. Eu queria ver os remédios primeiro, filha. Então, aí você tem que entrar lá? Se der para entrar, eu... A gente é dois pequenos, né? Bom, aqui na entrada já vi que tem hortelã, né? Isso aqui é hortelã? É, hortelã. Isso da frente é levante. E tem levante aqui. Então, o hortelã e o levante, você usa de jeito diferente ou não? Não, faço só sozinho normal, na coisa de hortelã. E você usa chá de hortelã pra quê? Às vezes pra dor de barriga, às vezes não tá sentindo bem, faz o chazinho. Faz chazinho de hortelã, né? Aquilo esse, ali é Marcelinho. Esse aqui é Marcelinho. Vou mostrar a Marcelinha pra quem não conhece, então. A Marcelinha, você já me falou que a Marcelinha a mãe usava no fim da dieta, né? Isso. Queimava com a arruda. A gente também toma, às vezes tá com dor de barriga, na barriga, toma, é bom. Dor na barriga? É. Uhum. Aquilo lá é o peixinho, né? O peixinho, vamos mostrar o peixinho. O peixinho vocês já usavam? É lambari, né? É, tem gente chamando de lambari, peixinho, né? É, eu já vi língua de vaca também. Chamar de língua de vaca. Aí eu comia bastante o tempo da mãe que ela fazia. Agora eu pranto, mas eu nem... Mas agora nem come, mãe. Mas é uma delícia. É fritinho. Gosto, é, tem gosto de lambari. Mas você fritava que jeito que era? Aí passa ele no ovo e na farinha de trigo. Ou então na farinha de rosca e frita ele. Ou na de rosca, né? Isso. Eu podia fazer um dia pra mostrar como é, né? Vamos fazer um dia? Vamos, um dia nós faz. Então tá bom. Fazer uma pratada pra nós comer. Fazer uma pratada, é. Você tem, eu tô vendo que você tem plantado aqui dália, né? É, dália. Mas é flor isso aqui essa só. É flor. E essa aqui também, como é que você chama aqui? Eu não sei o nome. Nossa, mas a sua hortinha, nesse tamanhinho aqui, você planta bastante coisinha, né? Pronto. Vamos dar uma volta lá pro outro lado? Pra... Será que a gente consegue... Esse aqui é o... Ah, esse aqui é arruda. Arruda. Ah. Arruda você usa ainda hoje, não? Eu não uso, não. Mas o povo pede, você leva lá na praça para vender? Eu tenho alguém pedindo. Ah, você leva quando pede ou você leva sempre? Não, só quando pede, arruda. Então esse aqui que é esse. Ah, esse aqui que é o quebra-pedra, né? Pedra. Vamos mostrar o quebra-pedra. Isso aí de dentro é o moranguinho, né? Ah, tô vendo aqui que tem um, esse aqui, ó, azedinha. Ah, tem azedinha, tem espinafre. Vamos mostrar a azedinha. O azedinha você leva sempre lá também, ó, turma? Leva, a turma pede bastante. Pede bastante. Mas eles pedem muda, não pede? Pede muda também. Porque dá pra plantar fácil, é. Né? Aí manjericão lá dentro. Manjericão. Isso aqui é o caramuela. Ah, o caramuela, né? É. Tem algum aí, não, pra gente ver? Não tem, né? Porque ele tá brotando agora, né? Ele tá saindo agora. Que, ele dá um cará que parece uma pedra, né? É, parece. Não, eu queria ver ele pendurado aí. Mas, é, não mas tem. Agora que ele tá. Ó, tem um ali que eu tô vendo que eu não sei o que é com aquela flor roxa. O que, que é aquilo, Margarida? Aquilo que tá arcado. Que tá arcado, é. Que tá... Não, que tá com a flor roxa. É, pimenta, ela é uma pimenta diferente. Ninguém tem dessa pimenta. Ah, uma pimenta diferente. Não conheço aquilo, não. Tá com o tamanho do giló. Ah, é. Da onde que veio isso aí? Veio de fora. Veio de fora, ganhei a semente. Aí eu não sei explicar, tem uma framboesa, né? Nossa, a framboesa tá criada aqui, hein? Olha que linda ela. Essa framboesa, você faz a geleia dela ou não? Eu faço geleia, levo lá na praça pra vender as frutinhas. Tá certo. Não, eu não vou cair, não. Mas se eu cair do chão, não passa. Aquela ali é a Bergberg. Bergberg, que você chama? Essa aí é, você vai ter que, chega uma hora que você tem que controlar ela, porque ela vai, ó, ela vai saindo broto lá embaixo, né? Tá vendo? Ela vai querendo sair broto pra todo canto. Eu quero que você me mostre aquela roxa que você falou. Sabe, aquela roxa. Essa uma é lá pra cima. É lá pra cima. Ah, olha aqui, volta aqui uma aqui, ó. Essa planta, eu sei que come, ó. O povo não conhece direito. Tá vendo? Essa aqui. Você conhece ela? Ah, come também, não sei não. Não, você nunca comeu? Eu não. Então eu vou comer pra você ver que come aqui, ó. Esse aqui é bom. Você faz salada ou refogado. Nossa, você não sabia. Assim mesmo pra você ver que gosto tem. Isso eu não sabia. Ela é gostosinha até, ela não tem gosto forte. Agora, tem que comer ela nova assim, né? Porque velha ela fica mais dura. Começa a levar lá na praça. Eu chamo de capiçoba.
Nossa, tem tanto que não mata. Tem muito, né? E isso dá fácil. Joga pra galinha pra você ver se ela não come. Não. Minha amiga aí. Aqui é o meu morango que eu faço geleia minha também. Por que que você bota essa grade aqui em cima do morango? Pra nós o passarinho não picar. Ah, pra ele não picar. Tá certo. Tem um pé embaixo da bananeira. O que que é aquele negócio ali? É o tomate francês, não? É tomate de árvore. É tomate de árvore. É. Não tá tendo nenhum agora pra ver. Na casa de cima lá tem um pé que tá carregadinho. Tem. Lá. Depois você vai depois lá. Depois a gente vai lá. Vamos lá conhecer o homem que quer falar comigo também. Vamos ler pra você ver. Tá bom, você vê as morangas. Quer ver se eu pegar o morangão? Será que eu consigo? Aonde que tá ele? Ué? Tá bonito o morango, hein? E você faz geleia ou você leva lá? Nossa, pra ele? Que eu faço geleia. Geleia, né? Chique esse morango, hein? Então, o Margarida, você pegou o morango? Oh, meu Deus do céu, obrigado. Você, vamos deixar claro para as pessoas assim, você hoje aqui, o que que você usa para sua terra? Você usa esterco de galinha, de porco, de gado? Aqui não. Esterco de gado. O que mais você usa na sua terra? Esterco de gado, esterco é orgânico, e às vezes a gente faz, né? Tipo assim, um composto. E os matos assim a gente montou, deixa para descer, depois põe na cova. Tá, então você não usa adubo químico não. Nenhum? Mas por que que você faz isso, Margarida? Alguém te ensinou isso ou você não... Não faz porque você acha que é melhor? Por quê? Porque é melhor, né? Essas ondas do mercado que tem adubo, essas, né? Uhum. Coloca esses produtos, faz mal. Mas onde você viu essa informação? Foi na televisão? Foi os amigos que falaram? A gente sempre tá ouvindo a informação, né? De que faz mal, mas aí a gente cresceu trabalhando na roça, nem sabe que é o melhor, né? Uhum. Vai lá pra você ver o alerja azedinho, ó. Vamos lá ver, Débora. Eu só vou experimentar esse morango aqui que você me deu, porque eu tô com desejo dele aqui. Delícia. Aqui também já tem a framboesa que eu plantei aqui, já tá dando framboesinha. Essa framboesa vai dar trabalho pra você depois, viu, filha? Porque ela invade, ela começa a sair broto. Essa uma sai mesmo. Ela sai broto por baixo. Ó, tem um pé de quiabo aqui, né? Quiabo, tem outro aqui. Então, na abóbora você não coloca um pouco de cinza? Que diz que é bom, né, cinza? Não coloco, porque não tem. Não tem? Não tem. Mas ninguém tem fogão de lenha aqui, nem nada? Ninguém tem. Ô, louco, gente. Quem tinha fogão de lenha, manchou o fogão de lenha, não quis mais. Ah, não fala isso pra mim que eu fico triste, ô Margarida. É, o vizinho ali tinha, aí ele manchou, não quis mais. Uhum. Ali que tá a leira de azedinha, né? É, aquela amarelinha lá. É a mandioquinha salsa, que tem um pouco ali, tem na horta ali em cima. É a mandioquinha salsa dá aqui bem? Você está experimentando? É a primeira vez que eu plantei, essa é da branca, da amarelinha, planta, morre tudo. A branca é mais forte, né? É, mas é a primeira vez que eu plantei, vamos ver, né? E as bananas suas é daqui, desses pés de banana aqui? É, desses pés de banana, tem aqui, tem ali para baixo. Então tá, ó, eu vou querer levar banana e alface, viu? Você me lembra. Antes de ir embora que eu vou querer. A planta roxa tá lá pra cima, oi, né? Cuidado. Não, eu parece que eu é caio, mano. É pra ir na frente? Pra você ir na... É, não, deixa eu ir na frente que eu vou filmando você, né? É melhor ter máscara. Ó, aqui, ó, os pés de abóbora saindo aqui. Depois você tira, deixa só um, né, ou não? É, deixa só um. Ah, tem bálsamo aqui, ó, no meio. E esse bálsamo você usa pra alguma coisa ou não, esse bárcio? Isso aí quando machuca, aí você esprema o caldinho dele no machucado, beleza. Você nunca usou ele para quando tá com gastrite, assim, com azia? Eu não. Tiver mas, com queimação é na, bom, né? Tiver com queimação na barriga, isso aí corta na hora. Come uma folhinha disso aí que você vai ver. O meu pai sempre tá comendo a folha desse bálsamo. É, o bálsamo é bom. Vou filmar a sua casa daqui, ó. Filmar você com a casa aqui. Meu Deus. Tá bonito aqui, ó. Olha pra cá, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Tá bonito. Deixa essa cara amassada. Ah, isso que eu ia perguntar. Tomate. Você só planta do tomatinho ou você planta de outros também? Do grande? Do grande, eu planto do grande também. E costuma dar bom ou como que é? Dá muita praga tomate aqui? Não, dá muita praga. Yes. Quando tá, o pé tá bonito, ó. Às vezes ele tá bonito o pé, vem um grilo, corta. Come tudo, né? Ou se não murcha, dá aquela mela tudo, né?
Aí o que dá bem é esse daqui, um compridinho. E o compridinho, né? Agora esse... aquele tomate normal é de... aqui ali, ó. Esse é o tomatão lá, tu viu? Ah, é verdade, ali tem. Esse perdeu no meio do espinafre. Então, mas não tem uma época melhor para plantar o tomate? Que acho que era agora, né? Depois do inverno. Eu acho porque que aí sim. É seco, né? É meio frio e meio seco. Você não experimentou ainda isso, não? Eu experimentei ainda. E essa aqui, você conhece essa planta, não? Pra mim é mato isso aqui. É mato. Então, isso aqui que é essa pimenta que você falou? É. Mas tem alguma pra gente ver ela? Não, não tem. Não tem, que ela tá com florzinha. Ela tá com flor. Aquela uma lá é da outra. Da é mais comum, né? É, aquela é normal que nós já tem. O dedo de moça você tem, não? Eu, pimenta? Dedo de moça, não. Não tem, né? Não tem. Aquela cebolinha chata ali, como é que você chama ela? Essa... Eu chamo ela cebola alho. Cebola alho. Ah. Só já... que ela tem outro nome. Que nirá. Isso, nirá. Japonesado chama nirá, né? E das coisas que vocês comiam antes, que você ainda come hoje, o que, que é assim? Muita coisa ainda come, é nhame, quirera, né? Quirera você come também? Eu como, adoro. Essa aí é daquela azeda, né? Essa aqui não, essa aqui, azeda é essa aqui. Essa azeda aqui é, daquela... é grande. É. O que você estava tirando, bicho? Não, eu fui pegar morinho, mas peguei essa tagada. Tava ruim. Ah, peraí, o que, que é isso aqui? Ah, essa aqui é o... Ah, nós estávamos esquecendo dessa aqui, né? Nossa, essa aqui, isso aqui é uma vitamina. Essa aqui é importante. É ontem no Globo Rural. Né? Falou ontem no Globo Rural? Falou. Mas vocês comiam? E aí, ó, piracá. Vamos mostrar o piracá. Tá tudo misturado, porque não tem espaço para plantar. Então, eu vou mostrar o piracá. O piracá é para batida, né? Ou é para machucado? Nossa, também? Vê quando você sente alguma dor por dentro. Você faz... Dor por dentro? Faz o chazinho dele, toma. Ah, beleza, não é só para machucado, não, machucadura não. Ah, é para chazinho para dentro também. É. Agora, essa hora pro nobre, esse cestinha na roça lá, não? Não. Isso aqui é coisa que você aprendeu depois? Isso aqui eu ganhei uma muda quando eu mudei aqui. Aham. Uhum. Só que a amiga minha que me deu a muda falou que era de comer, e eu plantei, falei, ah, mas vai comer mato. Aí eu plantei, depois eu descobri na televisão que tá passando direto, que era de comer. Aí eu levei na praça, aí as pessoas querem de comer. E você sabe que isso aí pega de galinho, né? Só enfiar um galinho que pega, né? Pega. Legal. Aí, essa uma aqui eu não conhecia, não, fiquei conhecendo há pouco tempo. Isso aí dá pra comer cru, dá pra comer refogadinho. É, comida de pobre, né? Eu tava falando. Não, mas hoje, agora é comida de rico, os ricos estão querendo comer isso aí. Não, é o nome dele é Era Pro Nobre e Comida de Pobre, né? Ah, Era Pro Nobre e Comida de Pobre, tá certo. Ah, e essa peixe? Oh, aquele, esse aqui, ó. Cadê essa peixe? Esse aqui é essa peixe, né? Vocês usavam para remédio alguma coisa ou não? Isso aí eu não tenho lembrança, não. Não, porque é cambará, alguns chamam cambará, que dá uma florzinha branca assim que a abelha vai. Ele dá no meio de julho, agosto da flor. Eu acho que a mãe fazia para demais isso aí. Você eu não lembra, sei, né? Não lembro, não. Ah, tô vendo um ali, vamos lá. Pera aí, que eu tô vendo aqui lá, não sei se você conhece. Esse um ali, ó. Como é que você chama aquele? Tá vendo aqui, ó? Aquela flor. Esse aqui, ó. Que tá aqui, tá conseguindo ver? Esse aqui. Sabe o que é aquela flor? Isso, é esse mesmo, é. Eu não sabia que era remédio isso aí, fiquei sabendo. Você não conhecia? Pra... Não. Eu chamo de pari-paroba isso aí. Oh, isso aí diz que é bom pra digestão lenta, fígado, quando você tá com a comida muito pesada, sabe? Você não conhecia isso aí? Não conhecia, tá. Não. Fiquei conhecendo sábado com o rapaz que tava agora? Vendendo. Agora? É? Ah, tá. O rapaz tava vendendo lá, foi, mas isso aqui tem lá perto de casa. Ele falou que era você remédio. Ver, vai aprendendo essas coisas que você já pode vender também. Filho. Então, a florzinha roxa, eu não vou entrar ali, que a dona, tá, a moça tá morta lá. Sabe aquela essa folha roxa? Ah, eu sei. Quer que eu vou lá pegar? Não, não precisa. Aqui, eu já trouxe ela aqui. É essa aí que você fez o remédio, então? É, essa aí é remédio, José, inflamatório. Ela tem um, eu só não lembro o nome. Será que a mulher não lembra o nome aí? Erva de bicho? Não. É... Não é sete sangria também, não, né? Eu vou ver se a Ivanita ali, ela falou do meu nome. Eu vou pegar um ganho. Isso é muito bom pra guardar nome das coisas, sabe?
Você vai pegar pra quê? Pra perguntar pra ela? É, vou perguntar pra ela. Então vamos. Dona Margarida, vamos mostrar as coisas que a senhora faz aqui dentro? Eu tô vendo aqui que tem o que é isso? É caça de limão? Isso aqui é caça de limão cravo. Mas vai, fica de molho aí pra senhora fazer doce depois? Ele fica de molho 9, 10 dias, todo dia eu troco a água dele, lavo. Maior que fez de 9, 10 dias, pode pra fazer o doce. Uhum. É só pra não lavar, pra não fogo. Isso aí é de limão cravo? Isso aqui é limão cravo. Você deixa 9, 10 dias trocando a água. Senão fica amarga. É. Se fazer antes, fica amarga. Uhum. Então tá bom. O que mais que a senhora faz que tem pra mostrar aqui dentro? Agora que eu geleia, mas... Mas não tá aí. Só tem aquilo que eu mostrei pra você, as portinhas. Ah, tá certo. Então eu vou mostrar seu artesanato. O que, que é isso? Aqui é a coxa de retalho que a senhora faz, né? Isso. Então tá. Aí o tapete também. Ah, esse tapete. Mas onde que o senhor aprendeu a fazer isso aqui? A vida foi ensinando, né? A vida ensina? É. Então aí, isso aqui. Poxa, né? Aqui. Capa de almofada e fuxico. Uhum. Poxa, de lã. Nossa, esse é grande, hein? Terminei ainda não, isso aqui? Ah, não terminou ainda? Ainda falta terminar. Então, dona Margarida, isso aqui... Coxa de fuxico. De fuxico, né? Se alguém quiser comprar, pode botar seu número de telefone? Pode. É? Poder, né? Então tá bom, vou botar aí os anúncios. Qualquer coisa você já mostrou? Né? Eu já mostrei uma outra, né? E aí, garido? E aí, Silas? Fazendo uma filmagem, é? Tá filmando, mostrando a vida dela, o que ela, as obras dela. E... A hortinha. Vai sair na internet ela. É fraca não, só tá fazendo filme. É? Aqui também, ó, é capa de almofada. Uhum. E esses panos, onde que é essa arruma? Esses panos que eu compro lá em São José. Ah, só compra retalho? Compro. O povo não dá não, né? Não. Só não faz com roupa velha então? Não, isso aqui é tudo retalho novo. Não, às vezes a gente ganha algum retalho, sim. Aham. Uhum. Mas e, às vezes... O mais é comprado. O mais é comprado. Aham. Uhum. Então, só quer ir na outra horta lá agora, aproveitar ou não? Então, aí eu tenho que falar com o seu Tatinho, se ele vai lá, eu acho que ele vai... Vamos lá falar com ele? Posso ir junto ou só quer perguntar primeiro lá? Não, vamos lá. Vamos lá junto, né? Oi, seu Tarcísio, agora com o senhor. Bom dia, seu Tarcísio. Dona Margarida falou que o senhor queria conversar. Aí a farinha de mandioca que eu ali. Cadê? Ah, tá aqui a farinha. Olha só. Bom dia. A dona Margarida falou que o senhor queria conversar, o que, que é? Não, é da horta, da horta. Ah, da horta. Da horta. Da horta, se quer. Ah. Você veio para precisar tudo? Não, então, eu vim porque eu vim falar da vida dela. Daí ela falou que ela tem a horta lá embaixo e tem aquela trabalho para o senhor, né? É. Então, será que a gente pode ir lá na outra de cima, dar uma olhada? Pode. Pode? Então tá bom, com licença então. Ela falou que o senhor vende frango caipira? Vendo, mas não tá pode vender não, né? Ela. O senhor vende que jeito? É o frango ou é por quilo? É vende por quilo. Por quilo, quanto que tá o quilo? R$20. 20? É. Mas é limpo ou inteiro? É, com pedra. Ah. Limpo é 25. Limpo é 25, então tá bom, tá é. Jóia. Bom saber o preço já. Falou. Vou filmar os franguinhos. Quer checar? Oi? Nós vamos lá na horta lá. O carro tá ali já, tomara meu carro. Não, mas não, é muito longe? Não, é dentro. Não dá pra ir a pé? Ah, é bom de carro, então morro. Ah, é bom de carro? Ah, então depois a gente vai lá, depois. Depois a gente vai de carro. É, o carro tá aí, é? Eu tô esperando pra vir lá. Ah, você tá esperando? Então vamos. Vamos lá, então. Aí
Aí a hortinha. Aí a minha horta também, ali, ó. A sua horta também. Então, tchau. Ué, mas você não vai com nós, Margarida? Não, eu quero que você vá. Eu sei que trabalha lá. Não, eu sei que... Eu sei que tem que ir, ué. Porque eu sei que tem que explicar as coisas lá. Não é você que trabalha lá? Lá ele lá eu trabalho, mas eu, ela que vende pra mim, né? Ah, ela vende? Ah, é. Tá certo. Eu levo na feira pra ela vender pra mim. Entendi. Mas aqui é o terreninho maior, né? É. Por isso que eu queria que você viesse aqui, só dá pra ver de onde sai as verduras. Pra ver de onde que sai é mais daqui, né? É. Ah, tá bom. O seu Tarcísio, o senhor pega na enxada também aqui, não? Eu que pego na enxada. É o senhor que pega na enxada? É. Nossa, mas que grande! Olha. E aqui o senhor usa esterco, mais o que para a terra? Ah, só esterco, né? Só esterco? Só esterco. Nem uma cinza de fogão, nada? É, nada. Nada? É, só esterco? Cinza é difícil, né? Cinza tá difícil? Mas ó, quando vocês falam isso, eu não entendo, porque nós estamos na roça. E falar que a cinza tá difícil na roça é engraçado, pois né? Pois é, mas não tem mais aquele negócio de fogão de lenha mais, né? Não tem, né? É. Então o esterco que é fácil, junta aqui eu já trago aqui. Você já traz aqui. Puro esterco. E que hora que o senhor trabalha aqui, seu Tarcísio? Ah, eu trabalho aqui é 8 horas, 7 e meia, 8 horas já chego aqui. Se eu vier um dia aqui para filmar o senhor trabalhando, pode vir? O senhor não quer que filma? Ah, quando estiver trabalhando... É, quando o senhor estiver trabalhando, é. Pode filmar, não tem problema. Ah, tá bom, eu entendi que o senhor não queria. Não, não tem problema não. Nossa, tá muito bonito essa horta, tem muita coisa, gente do céu. Beleza. É. O senhor é nascido aonde, seu Tarcísio? É? O senhor nasceu onde? Eu nasci em Cristina, Minas Gerais. Ah, de Cristina. E o senhor veio pra cá quando, pra São Paulo? Nós viemos em 49. 49. Mas por quê? Ficou ruim lá? O que que era? Ah, não, meu pai tinha um sitinho muito pequenininho lá, vendeu o sitinho lá. É, até que ultimamente é em São Lourenço, sabe? Sim. Você conhece São Lourenço? Conheço. Então, aí eu nasci lá, nós fomos para São Lourenço, né? Uhum. Sitinho pequeno lá, depois ele achou um sítio grande, Santa Bárbara. 150 arqueiros, devia vir para cá. Ah. Aí era mesmo tirar leite, tocar lavoura, eu fui criado no cabo da enxada, sabe? No cabo da enxada. Ah, legal. Então depois o senhor conta sua vida também. Aí eu peguei trabalhar de pedreiro, agora que eu parei, porque já é idade, tá? Idade, né? 75 anos já, né? Aí o senhor voltou pro cabo da enxada? Eu voltei pro cabo da enxada, a coisa que eu adoro é isso aí. Que bom, que bom. Será que vocês compraram do pai do Zé Teodoro? As terras aqui, não? Lá no, na Santa Bárbara. Porque acho que foi ele que veio de primeiro aqui, não foi? Pois é, eu já te adoro, meu pai. Ele é seu pai? Não. O primeiro que veio. Então, seu irmão do seu Zé? Tem o Zé Teodoro lá, vivo ainda, né? Isso, é. Aquele é meu irmão. Ele é seu irmão? É meu irmão. Ah, então tô entendendo. Ah, porque ele contou a mesma história sua. É aí. É, agora que eu tô entendendo. Então, nós no final vamos morar naquele meio lá. Tá certo. Eu já entrevistei ele já. Ah, é? Já entrevistei ele já. Então... Ele é traçador, ele lida com couro. Lida com couro, é. Só que agora a vista dele tá ruim, né? Tá ruim. Então ele é seu irmão. Ele é meu irmão, par de pai. Ah, pro par de pai. Par de pai, tá certo. Irmão. Como que é seu nome inteiro? É Tarcísio Gonçalves Campos. Seu Tarcísio tá plantando o que agora aqui? Tem muita coisa plantada, né? Agora é a época boa, né, de plantar? É a época boa. Tem berinjela, tem alface, tem brócolis, repolho, couve, repolho, feijão, abóbora. Pepino. Cenoura, salsinha. Batatinha. Que batatinha que é essa?
Essa é a batata, essa batata. Batata inglesa? Não, mas não saiu batata bem, comum. Né? Não saiu bem não, porque a gente precisa arrumar a semente certa, né? É. Aquilo... Pra ter qualquer semente, né? Qualquer semente, né? Tá certo. É. Tem, lá pra baixo tem, tem uns pés de abobrinha também, né? É, um pé de abobrinha. Vou mostrar o tamanho dela aqui, ó. Tá com um pouco moranguinha lá. Tá com moranga? Tá. Aqui não tem a dedo de moço também, não tem não, né? Plantou dedo de moça? A pimenta dedo de moça, o senhor tem ou não tem? A pimenta dedo de moça, aquela pimenta. Aquela não tem. Não tem, não, né? Só aquela redondinha assim. Uhum, tá bom. É que é mais comum. Eu já sabia dessa outra, sabia antes pra vir plantar. Ah, essa aqui é, que se fala, cambuci, né? Isso, cambuci. Cambucizinha. Essa aí nem é muito forte, né? Essa é mansa. É mansa, é mansa, é mansa, é verdade. É. Mas o senhor tá assim, então eu vou vir aqui um dia pra ver o senhor trabalhando. Ah, é? É. 7h30, 8h o senhor tá aqui já, né? Já tô. Já tá, né? Já tô. Tá bom. Eu digo que se você tiver de estiada, isso. Aí o senhor vem, porque eu tenho hoje... que cuidar com estiada, com chuva não adianta capinar. Com chuva não adianta nada, né? Eu tô precisando capinar lá embaixo, lá é milho, feijão. Foi aqui que plantou o milho branco, não? Foi. Ah, é. Onde o senhor arrumou a semente do milho branco? Foi esse o senhor dono da terra aqui. Ele que tinha a semente? Veio lá de Barbacena. De Minas, né? É. Aí daí plantei pra ele ali. Aí eu plantei uma carreira aqui, pra mim. Ele me deu um punhadinho pra eu plantei. Uhum. Tá certo. É. Que bom, gostei dessa horta aqui, viu? Ela não é nem muito grande, nem pequena, né? É. Tamanho bom de lidar. Porque você plantar de acordo com o que ele possa tocar, né? Claro, com certeza, é. Ô, seu Tarcísio, o senhor acha que hoje a roça tá dá para tirar um dinheiro da roça ou não? Ah, não, muito pouco, senhor. É? Muito pouco. Porque tem muita gente vindo para a roça. Muita gente, muita gente. Somente verdura aqui, a gente vende muito pouca verdura, né? Então, isso aqui é para completar a renda ou dá mais que a renda? É para divertir a gente e completar um pouquinho a renda, né? É, os dois, né? É. Porque só vê, a gente já aposentou com salário mínimo, quase não dá nada, né? Uhum. Hoje só não pode trabalhar mais na profissão da gente, né? Então na roça da gente, a gente faz a quantia que pode, né? Tá certo, é. Trabalha a hora que dá pra trabalhar. É, só. A esposa já foi? Já morreu? Já, já morreu. Já. É, faz 12 anos já. Aí o senhor lida com os franguinhos, lida com essa rocinha aqui, com a hortinha? Com essa rocinha e aposentadoria. E aposentadoria, tá bom. Salário de vídeo aí. Tá certo. Então tá bom. Ô, seu Tarcísio, então daqui pra frente o senhor espera alguma coisa da vida ou tem algum sonho? Ou tá bom do jeito que tá? Ah, eu já não tenho mais sonho porque a idade, né? É. Seu saco, como é que é, né? Não permite. O sonho da gente é melhorar as coisas pra gente vender, né? Melhorar. Aí a gente cresce mais, né? Uhum. Então, falar em melhorar as coisas. O senhor planta aqui só com esterco, né? Só com esterco. Mas por que o senhor planta só com esterco? Alguém que falou pro senhor? Não, é que o senhor põe adubo, não tem condição de o senhor comprar adubo pra pôr, né? Mas é por causa do preço, então? É preço não, é que a mercadoria é outra, né? Ah! A mercadoria é outra, o esterco é puro, né? Nós temos um mantimento puríssimo. De primeira qualidade, né? Não é... E o adubo já não dá a primeira qualidade, né? Mesma coisa só criar galinha, se o senhor não criar no milho, não é bom, né? Tá certo. A carne. É. O senhor não vê que a carne desse frango de igreja é outra coisa, né? Então eu planto prato do esterco. Tá certo. Gostei da resposta. Esterco é puro, que né? É puro, né? Então, ô Margarido, eu perguntei pro seu Tarcísio, né? O que ele espera daqui pra frente? E você é nova ainda, né? É. O seu sonho, você já me falou, mas eu queria que você falasse de novo aqui. Qual que é o seu sonho?
Eu não lembro, eu falei pra você. Você não lembra? Não. Eu que vou ter que lembrar o seu sonho? O sonho era o que você sempre fala. É. Você tem, comprou um terreninho melhor para você trabalhar. É verdade. Ah, aqui, ó. Nós que lembra ela. Ó, acorda. Tem um terreno melhor para poder trabalhar. Melhor para trabalhar, porque o terreno dela é ruim para trabalhar. É ruim, não é, João? O terreno dela é desajeitado, né? Desajeitado, é. Sempre fala. Vai plantar alguma coisa lá, nossa. É. Mas você não desiste, mas, né? Graças a Deus eu não desisto e eu faço bem dinheirinho daquela hortinha lá. Se ela tivesse terra boa para ela, uhum. O terreno bom para ela trabalhar, era outra coisa a vida dela. É, tá certo. É aqui, muito trabalhadeira. O senhor paga ela por dia? Como que é? Como que vocês fazem o acerto? Eu pago ela por dia. Por dia, por né? Dia. Tá certo, tá. Por dia. Então tá bom. Pago ela por dia. Ô, gente, mas então, ó, deixa eu ficar um pouquinho mais longe aqui. Fica mais um pouquinho perto dele lá, que eu quero agradecer os dois, porque acho que eu vou terminar o filme agora. Ó, eu agradeço vocês da entrevista, foi muito legal. E aí eu espero voltar outro dia pra pegar o seu Tarcísio trabalhando. É. Daí a gente assunta mais um pouquinho, conversa mais um pouquinho da sua vida, o que, é que o senhor lembra da sua infância, tá? E aí eu queria conversar lá pros... Como que ele chama mesmo? Sebastião. O seu Sebastião Vaz. É. O senhor apresenta ele para mim? Apresento. Então tá bom. Muito obrigado também de você ter vindo para nós conversar, foi muito legal. Então foi legal para todo mundo, assim que é bom, né? Tá joia. Vou perguntar a última coisa, o seu Tarcísio. Olha essas plantas diferentes assim, taioba, serralha, ora-pro-nobis, o senhor come isso ainda ou não? Como? Come na sua casa? O senhor vai lá, colhe no pé e faz um... É, faço. É? Sempre deixo os pés de serralha. Na obra, assim, na roça, você já deixa os pés de serraia pra mim comer. Pra comer mesmo, né? É. E aquela, o cariru, você come também, não come? O cariru, eu não sou muito, antigamente comi, mas hoje não. Não muito, né? Hoje não. Hoje não, né? Então tá bom. Não sei, antigamente a gente comia qualquer coisa, né? Qualquer coisa? Hoje tá mais fartura. É, mais hoje fartura. Tá melhor. Então tá bom, então tá jóia. Eu tô vendo ali que o senhor deixou a serralha da flor, né? Pois é, já deixo pra poder dar pra semente. Pra poder depois dar semente. É. Vou lá filmar a semente então dela. Fazer uma reportagem para o senhor. Ô, seu Sebastião. O senhor fala cadeia. Bom dia, bom dia. Bom tudo dia. Bom? Como é que tá o tudo senhor? Tudo bem, senhor. Vai filmar o senhor para levar o senhor para cadeia. Vamos na cadeia, ué. Ô, seu Sebastião. Não sei se eu lembro, faz 3 anos eu estive aqui na casa do seu Nardo, dona Lourdes. Agora que eu cheguei aqui, eu lembrei do senhor, que a gente já conversou uma vez que eu pedi pra andar aí pro pasto seu. E aí eu tô fazendo vídeo das pessoas antigas aqui, já fica o seu Nardo, já fica o seu Zé Teodoro, já fica a Margarida, já fica o seu João Olímpio. E aí eu queria saber do senhor se a gente pode vir um dia aqui e pegar o senhor tirando leite, conversando, o senhor contar a sua vida, falando o que que o senhor faz. Pode. Pode vir? Pode vir. Que dia que a gente marca? Que dia, tem dia certo ou... Olha, não tem, pra nós não tem dia, né, Tarcísio? Não tem dia? É, qualquer dia nós estamos aí. Ele quer gravar eu ali trabalhando aí, deixado? É, vou vir cedinho aí. É, dia de aragem que tem jeito, agora dia de chuva tem jeito, né, tio? Tá certo. É, o tempo precisa ser um tempo bom, porque, né, é. Você tá trabalhando, eu tô tirando leite aqui. Tá certo.
E que hora que o senhor começa? Ah, eu começo cedo. Cedo? Que hora é cedo? Ah, 6 horas eu tô tirando leite já. Então, daí eu apareço 6 horas aqui, que aí eu já pego o senhor juntando as vacas. Pode ser? Pode ser. Então tá bom. É, qualquer dia, se eu quiser vir, pode vir, né? Se o senhor não tem feriado, domingo, não tem nada? É, capaz, o povo da roça não tem feriado. Não tem, né? Não. Então tá bom, tá joia. Tem chuva, não tem sol, né? Tem chuva, não tem sol, né? Que legal. O que o senhor faz com o seu leite, seu Sebastião? Olha, eu tava pondo na cooperativa, né? Tava tirando bastante leite aqui, uns 70 litros de leite. Tudo na mão? Tudo na mão. É. Mas o negócio é o seguinte, o preço está muito ruim, né? Uhum. Cada vez, se eu ver, na época da chuva, que ao invés de aumentar o leite para nós, para os produtores... Abaixa. Abaixa. É. Fica desse tamanho, como diz o... É, eu sei. É, o preço do litro de leite. Então, eu parei de tirar um pouco. Uhum. Estou tirando uns 20 litros só tá agora. Certo. Uns 20 litros, aí eu vendo na rua aí. Então eu vou voltar aqui um dia pra gente, eu vou vir 6 horas aqui, 6 cedo, parte cedo. Tá, você mora aqui não? Eu tô morando na estrada ali do Saboia. Sabe? Você é na Cuba? À esquerda. É esse aí mesmo, tem 2 casinhas ali embaixo, não tem? Onde é que tá uma placa ali de... Isso, é esse lugar mesmo, o senhor sabe bem onde que é. É, seu carro lá, você passa lá, né? Passa lá e pegar lá. É isso aí. Ele aluga lá do... Liga do Orlando. Ah, é gente de fora, é gente de fora. Ah, não é gente daqui, não. O senhor é lá de São Paulo também? São José dos Campos. São José? Eu sou de São José. É. E o senhor nasceu onde, seu Sebastião? Ah, eu nasci, eu sou mineiro. Você é mineiro? Sou mineiro de Barbacena, você ouviu falar já? Já? O senhor veio junto com o pai dele, não? Não. Ah, eu vim bem depois, né? O pai dele é muito antigo aqui. Ah, o senhor veio bem depois. O senhor Teodoro é muito antigo, né? Tá certo. O senhor Teodoro. Mas eu vim pra cá em 59. 50, 10 anos depois então. 10 anos, né? É, pra cá aí. Em 59. Então tá bom. Né? Seu Sebastião, obrigado então por enquanto. Obrigado, senhor. Eu vou vir conversar com o senhor aqui um dia, pegar o senhor trabalhando aqui. Tá. Valeu. Aí o senhor toma um leite com Todd aqui pra nós. Pode ser puro? O leite? É. Pode. Tá bom. Tem Todd, ele pode. Tem Todd também. É, queria dizer que vá nossa horta aí, eu trouxe ele. É. Tá bom. O senhor tem porco, galinha aqui também? Ah, né? Tenho. Tá aí, o senhor vê, tá cheio. E o senhor que cuida de tudo? Eu que cuido. Não tem pregado, nada? Nada. Que bom. Quantos anos o senhor tem? 82 anos. 82? É. Meu Deus do céu, mas e aí, o senhor, e a sua saúde? Como que é, seu Sebastião? Olha, a minha saúde, eu tive meio, eu fui operado, né? Tive um problema mesmo no destino, né? Eu dei um tumor no destino, eu fui operado. É. Mas depois disso, foi 2011 que eu operei. Depois disso... Não deu mais nada? Não deu mais nada, graças a Deus. É, ô. Graças a Deus, não. O senhor toma algum remédio, alguma coisa? Tomo nada. Nada? Meu remédio é andar pra baixo e pra cima. Eu tô vendo que ele é forte. Nossa, ó, parabéns, viu? Deus ajude o senhor a continuar com essa saúde, com essa disposição. É isso que nós pedimos, a ajuda de Deus, né? Pra nós vivendo, né? Muito obrigado, viu? Vou filmar seus porquinhos aí. Com licença. Lá tem um lá, né? Tem mais um lá. Ah, tem um leitãozinho malandro aqui. Porque é da bagareira, senhor. Ah, é sua? É. Sebastião tá cuidando nós. Ele tá cuidando? Sebastião cuida dele, querido. Do dele, do outro. Porque lá no meu lá não tem jeito de esquerda, né? Mas como é que vocês fazem? Daí vocês fazem de ameia? De ameia, né? É. Legal. Dá soro? Dá soro do queijo? Não, não dá nada. Você não faz queijo, né? Não faço. É, não dá, então não dá. Às vezes eu dou o leite puro pra ele. Ah, tem. É, vai ali, vai dar. Mandou, né? Foi lá? Pode pôr lá. É, pra levar dela hoje? Deve, e o meu? O senhor também se leva pra mim? Levo. Então, vai lá. Então tá bom. Vambora então? Vambora.
Muito prazer de conhecer o senhor. Igualmente, viu, tá... o senhor também. Conhecer não, porque eu lembro do senhor. Aí tem outro gordo aí, ó. E aí tem um... O que é? Porco esse? Esse cara vai morrer sábado que vem. Vai morrer sábado? Vai. O senhor que vai matar? Eu que mato. Mas o senhor vai fazer o que com o porco depois? O senhor lida com ele e põe na gordura, faz gordura dele, derreta a gordura dele e põe na lata. O senhor vai fazer isso? Vou fazer isso. No sábado? Vou fazer no sábado. Mas só que eu moro lá embaixo, minha família mora lá na rua, lá. Eu mato aqui e levo pra lá. Leva pra... Aí a carne vai preparar lá? Lá você tempera a carne, tudo, cozinha a carne e põe na lata e põe gordura em cima. Tá. Aí o senhor vai quentando uns poucos. Mas não vai fazer linguiça, chouriço, nada não? Chouriço vou fazer. Vai fazer? Vai. No sábado tudo? No sábado. Lá embaixo tudo? Tudo lá embaixo. É. Tem fogão de lenha lá não? Não tem. Não tem? Faço fogão de gás. Fogão a gás. É. Então tá bom. É. E que hora que o senhor vai matar esse porco? Aí eu não sei, rapaz. Eu tenho que arrumar gente pra ajudar eu tirar do chiqueiro, né? É, porque é grande esse porco aí, né? Sozinho é complicado, né? Amanhã é na parte de cedo. Na parte de cedo? É. E se eu vier aqui, posso ver? Pode vir. Eu não tenho dó não, viu? Não vou atrapalhar. Porque atrapalha, né? A pessoa que tem dó. O porco não morre. Não morre, né? É. Então tá bom. Mas é isso. Seu Marcelo, o senhor sabia que isso aqui é remédio? Não sei não. Não? Isso aqui é quando o senhor comeu muito, a barriga tá pesada, o senhor toma um chazinho disso aí. Ah, é? É. Mas não pode. Quer usar o chapéu de couro que está? Não, o chapéu de couro é do chão, assim. Do chão. É, né? Que dá no brejo, é. Dá no brejo. Esse aí eu chamo de pariparoba, mas tem um outro nome. Pariparoba, eu já ouvi falar nisso. O senhor pode tomar esse chá aí, que o senhor vai ver que é gostosinho até o sabor dele. É aquele ali, ó, esse aí, né? Esse aí. Esse aí mesmo, é. Aí. Quem colou esse neio, ó? Eu não sabia. Eu não sabia que era. É bom pro estômago. Oi? É bom pro estômago, é. É pra digestão. Tudo que é a digestão tá devagar, toma isso aí pra você ver. Eu acho beleza. É bom mesmo. Na praça tem um homem lá de São José que tava vendendo. Aí eu fui lá, falei, mas isso aqui tem lá no mato em casa. Daí ele falou pra mim, mas isso aí é remédio. Ele tem outro nome também que eu não tô lembrando. Isso aqui eu não sabia, primeiro amasse. Se você amassar ele um pouquinho, você vê que ele tem um cheiro gostoso. Eu gosto do cheiro disso. Então, um cheirinho meio diferente. Mas já arrumou mais um remédio. Tá bom, mais um remédio. Tchau. Tchau. Bom dia pro senhor. Tchau, seu Bastião. Tchau, seu Bastião. Obrigado, garrafa, meu cachorro.